quais os prejuízos que uma criança, que é objeto dessa publicidade ostensiva, ou mesmo de programas inadequados, pode sofrer? A pesquisa ou a ciência se divide. Aí há quem diga não há prejuízo, não há influência nenhuma, ou as influências estão sempre relacionadas, esse é o outro lado, com inúmeras causalidades. É verdade. O que é importante é não desconsiderar o poder ou a influência da publicidade, do conteúdo audiovisual sobre a formação das crianças. Mas há consenso sobre um prejuízo em específico, que é a revelação dos segredos do mundo adulto. Importante explicar isso. A criança, como não tem acesso às relações sociais mais complexas, digamos, não se casa na infância, não contrata, não compra apartamento, não faz financiamento, não tem um nome no SPC, a criança, porque não tem essas relações, ela está de alguma forma protegida dos problemas que só o mundo adulto pode gerar. Ela não faz ou não mantém relações sexuais, ela não pode ser objeto de relações sexuais. Contudo, a publicidade, ao considerar um mini adulto, um objeto dos seus próprios interesses, acaba transpondo esse limite, revelando alguns dos segredos que só o mundo adulto revelaria a essa criança e que estão condicionados ao processo de alfabetização. A modernidade estabeleceu que a criança só se transforma adulto depois de saber ler, de ter discernimento crítico, de compreender essas relações complexas numa sociedade diferenciada. No entanto, a televisão oferece o seu conteúdo para essa criança sem reconhecer esses limites. Ela vê uma novela das 8 ao lado dos seus pais, sem compreender as sutilezas, as peculiaridades daquelas relações. Isso significa que caiu por terra o limite da vergonha, o limite da diferença entre o mundo adulto e a infância. Isso significa que não só a criança passa a se confundir com as relações, ela não consegue identificar, provavelmente não conseguirá identificar o que é afeto dos pais, o que é afeto dos professores e que é o afeto malicioso de alguém que a tem como objeto de prazer. Esse é o grande risco que nós corremos com essa publicidade que transforma crianças em mini adultos. Esta foi a recusa que a modernidade estabeleceu em relação à Idade Média. Nós vivemos 200 anos até o momento defendendo que há infância nesse país e que a infância nos obriga a decidir agora pensando sempre no futuro. Esse é um passo importante. Nós decidimos hoje pensando nas crianças e nos preocupando com o futuro. Nós preservamos o meio ambiente, e essa legislação ambiental se justifica em muito, porque nós projetamos as novas gerações. Com o fim da infância, é o fim do nosso futuro. Deixar de refletir ou de se preocupar com a infância, como pretendem fazer alguns publicitários que não observam a ética e os limites legais, é desconsiderar o nosso próprio futuro. É por isso que a infância tem centralidade na Constituição. Ela nos obriga a tomar decisões hoje que sejam responsáveis ou decisões pelas quais nós possamos responder no futuro. Esses limites atribuídos à publicidade ou fixados pela lei, eles impediriam que todo comercial dirigido à criança, toda e qualquer publicidade que tenha como foco, como objeto a interlocução com a criança, estariam proibidos. Eles são abusivos por definição. E essa definição está não só na lei, é preciso que se diga, mas também na Constituição. A Constituição autoriza o Estado, autoriza o Congresso Nacional a produzir limites a essa veiculação de publicidade dirigida à criança. Então, a rigor, essa publicidade de brinquedo, essa publicidade de roupa associada aos programas infantis estaria proibida. Porque se ela tem como foco a criança, ela não pode ser considerada legal, razoável e ética. Ela tem um limite que se vale da inexperiência da criança. É importante dizer também que há uma tendência do mercado de audiovisual, dessa junção entre publicidade e televisão, de introduzir comerciais nos desenhos. E esse talvez seja o nosso maior desafio. Por isso que é importante que os pais acompanhem aquilo que as crianças veem, o que seus filhos assistem e passem a perceber em que medida um herói, mais do que oferecer valores relevantes, oferece um produto aos seus filhos ou condiciona o seu poder, a sua esperteza, a sua capacidade de intervenção social com aquilo que ele come ou com os produtos que ele consome. É cada vez mais uma tendência que se identifica do comercial ser inserido no conteúdo, no desenho que a criança vê, nos filminhos. É importante, portanto, que os pais estejam atentos a esse conteúdo ou os desenhos que seus filhos preferem. Música
A infância hoje, é claro que a infância hoje recebe algumas demandas da sociedade que são consideradas hoje razoáveis, legítimas e por isso estão amparadas na Constituição e na legislação. O caso típico é a preservação do meio ambiente. É evidente que nós todos, quando crianças, brincávamos com água ou desperdiçávamos água em abundância, lavando a calçada. Hoje, esse desperdício é até, em alguns casos, considerado crime. E nossas crianças foram capazes de perceber o quanto a preservação do meio ambiente tem a ver com o seu próprio futuro. Essa conexão forte que nós estabelecemos entre preservação ambiental e manutenção da infância é também uma conquista civilizatória. É um momento em que nós decidimos com as crianças, isso é importantíssimo dizer, elas participam desse processo de decisão sobre aquilo que seremos no futuro. Então é o recado mais evidente que nós podemos mandar para os próximos anos, para os anos vindouros, é decidir o que as crianças, o que o meio ambiente, entre outras relações, serão daqui em diante. Essa é uma decisão que não diz respeito apenas aos nossos filhos, para não reeditar o velho preconceito de que meu filho é criança e o filho do outro é pivete. Pensar sobre infância é pensar sobre todas as crianças, sobre os meus filhos e os seus amigos ou aqueles que não são amigos e nem nunca serão. E essa é uma decisão, insisto, que exige planejamento, exige uma visão responsável de futuro. Mesmo aqueles que defendem a liberdade de expressão comercial são capazes de reconhecer que há limites para essa liberdade de expressão. Mesmo que reconheçam que se tratam, defendam que se trata de uma liberdade fundamental. Não há direitos absolutos. É preciso, portanto, regular essas práticas. Há quem defenda a autorregulação, como se o mercado ou se o empresariado pudesse estabelecer todos os limites e fixar todas as regras. Esta opção está descartada pelos países mais avançados. A legislação da Suécia, dos Estados Unidos, da Europa Ocidental em geral, já reflete uma prática que aqui é pregoada no Brasil, que é a da corregulação. É necessário que Estado e mercado se comuniquem, regulando essa associação difícil entre audiovisual, a liberdade de expressão comercial, e proteção à criança. Só essa conexão entre esses diferentes princípios, essa corregulação, pode estabelecer uma prática que seja ética, que seja produtiva, tanto em se tratando dos interesses comerciais, tanto quanto produtiva na proteção da criança. Então é importante que se diga que é necessária a regulação do Estado. Há iniciativas que são meritórias, a criação do CONAR, as suas atribuições, mas também é inegável admitir que elas têm limites, que é uma vinculação forte com o empresariado, com a captação de recursos, e é para suprir essas falhas de mercado, essa é a lição da economia, da teoria econômica, é que é necessária a regulação do Estado. No entanto, é preciso dizer que essa regulação é produzida com a participação das pessoas, que serão atingidas desse empresariado, das crianças, dos pais. É preciso defender que essa regulação se produza democraticamente. Não é uma regulação boa ou copiada dos países ocidentais, a legislação que já vigora, que vai nos garantir uma boa regulação da publicidade no Brasil. Não, é preciso que se amplie o debate. Creio que o primeiro passo está dado, o Congresso Nacional tem cumprido o seu papel, apresentado inúmeros projetos de lei que nos permitam refletir sobre esses problemas e agora cabe à sociedade, ao empresariado, aos pais representados por diferentes associações se manifestarem a respeito desse projeto. Mas a felicidade nesse momento é saber que os problemas estão caracterizados pelos projetos de lei em andamento no Congresso. Há uma disputa que se inicia com a tramitação dos projetos que é por não revelar o problema, é preciso que se diga. Então, a grande parte dos interessados que não querem discutir o problema, que é bom como está, né? Então, não vamos revelar ou não vamos dar publicidade ao problema e esse tipo de gente, associação representativa, atua no Congresso inviabilizando a tramitação dos projetos. É preciso que haja outra pressão. Então, o Congresso é um órgão, um poder sensível, necessariamente sensível à pressão popular. Então, é preciso que se dê essa pressão dirigida ao Congresso para que esses projetos tramitem. Eles podem demorar 10, 20 anos, um ano e meio ou alguns meses. Tenho a impressão de que o momento é oportuno.
Pela primeira vez nesse país, nós começamos a discutir com alguma consistência publicidade, radiodifusão, regulamentação do audiovisual, porque se viu que o mercado não pode tudo, não pode fazer a regulamentação que a sociedade exige, não pode proteger crianças especificamente. É por essa razão, esse contexto proveitoso em que a classificação indicativa se estabeleceu, em que o debate sobre proteção da criança se viu com força expresso na classificação e agora na regulamentação do audiovisual, é nesse novo contexto que, creio eu, temos a chance de debater com responsabilidade e fazer tramitar com alguma rapidez alguns dos projetos já em andamento no Congresso. Esses projetos que estão em andamento no Congresso Nacional, é claro que são passíveis de aprimoramento. É necessário que a discussão os aprimore. Mas não é possível admitir que a gente comece esse debate ou aceite que esse debate esbarre sempre na acusação de censura, de qualquer limitação à censura. Essa é, na verdade, a declaração mais contundente daqueles que não querem admitir o problema ou daqueles que querem esconder os seus interesses. Então, a exigência que se põe agora, que o Congresso nos estabelece, é que possamos transpor esse ponto, que não mais aceitemos esse limite imposto pela acusação leviana, desonesta, de que qualquer limite à publicidade ou à regulação de audiovisual é censura. Este é, na verdade, o engodo do falseamento do debate. Esses são aqueles que defenderam, em algum momento, regimes ditatoriais, aqueles que se beneficiaram do compadril, do apadrinhamento que os militares, que o regime ditatorial pôde oferecer. É esses que enriqueceram com a ausência de democracia e agora acusam qualquer debate sobre limites à propaganda de censura. É preciso ter responsabilidade, é preciso reconhecer que vivemos num ambiente democrático e esse ambiente democrático nos exige clareza, transparência e publicidade dos nossos interesses. Não é possível admitir que a publicidade venda produtos de beleza para criança, estimulando a identificação da criança ou de uma menina com um objeto de prazer. Essa relação entre pedofilia, publicidade, ruptura ou desaparecimento da infância está muito relacionada. Não estou aqui condenando ou acusando a publicidade de promover a pedofilia, mas publicidade sem restrição pode até vender produtos considerados inviáveis. Os ilícitos estão proibidos pela Constituição. Não se pode fazer propaganda de drogas ou de quaisquer outros produtos considerados ilícitos. Mas é preciso também verificar de que modo a publicidade que divulga uma imagem da criança adultizada ou uma imagem da infância vinculada a padrões estéticos ou sexuais ou relações estabelecidas pelo mundo adulto, de que modo isso contribui para a prática, para a produção de violência dirigida à criança e também aos adultos. Então, de uma forma bastante clara, tudo tem limite. Tudo é necessário que tenha limite. Assim a gente educa a criança para que ela um dia possa ingressar nesse mundo inextricável, conturbado dos adultos. E é necessário, portanto, estabelecer também, nesse ambiente dos adultos, limites para suas atuações mais diferentes. O empresário publicitário que se vale da inexperiência da criança para transformá-la num promotor de seus produtos dentro de casa, ele não só fere princípios claros, regras específicas do direito, mas também viola limites éticos e morais fixados pela nossa sociedade. Não se quer a utilização e a manipulação da criança para nada, para nenhum efeito. Por isso que nós defendemos que a criança deve brincar e não ser manipulada para se transformar num produtor ou num promotor de determinados produtos, mesmo que esses produtos sejam considerados essenciais, como comida e outros bens que são indispensáveis para a saúde de uma família. Mas não se pode admitir, a não ser admitir como crime, essa prática abusiva, lesiva e antiética de se transformar crianças em promotores de produtos.
a liberdade de expressão comercial pretende, então, defender a ideia ou os interesses de que é possível divulgar o que bem entender, o que os empresariados querem vender, o que bem entendem na televisão. Especificamente é isso. Resumindo em muito, é isso. E, no entanto, quem assiste televisão pode ser criança, adulto. Não se pode admitir, é esse o ponto para nós, que uma criança que sequer tem a capacidade de contratar, de vender, não pode comprar chiclete com dinheiro sem autorização dos pais. Não se pode admitir que essa criança seja objeto de uma publicidade de carro, de sabonete, de produtos farmacêuticos, para estimulá-la ao consumo. Esse é o ponto. Então, como conjugar na legislação brasileira, que recusa a autonomia da criança de contratar, como conjugar com uma liberdade de expressão comercial dirigida a essa mesma criança? É o mesmo, e aqui dando um exemplo que me parece oportuno, é o mesmo que um amigo entre adultos, uma relação de amizade, ou mesmo um casal, se vale dos filhos para se comunicar com um adulto. Não é admissível nem pelo direito, pela proteção à criança, nos casos de divórcio e separação. Então, a criança não pode ser considerada pela propaganda um adulto ou um adulto em miniatura, capaz de ter vontades e desejos, e mais, capaz de contratar. Não se afina essa tal liberdade de expressão comercial com todo o conjunto de direitos hoje em vigor no Brasil. Então não é com aquilo que estabelece o Código Civil, não corresponde às exigências do Código de Defesa do Consumidor. Então o Código de Defesa do Consumidor estabelece claramente, precisamente, que é abusiva toda publicidade que se vale da incapacidade de discernimento da criança. Isso significa, se a criança não tem como avaliar aquela propaganda, o produto, considerá-lo nas suas limitações, considerar a qualidade desse produto, não se pode dirigir publicidade a ela, a não ser que essa publicidade seja considerada abusiva. Então esse é o ponto. Não é a contrariedade à publicidade ou à propaganda, que pode até mesmo ser reconhecida como uma expressão artística. Isso é importante dizer aos pais, é inegável a qualidade da publicidade no Brasil. O limite está quando tratamos dos interesses da criança. Isso os pais compreendem. Quando eu devo decidir aquilo que quero para os meus filhos, eu planejo a minha vida, eu faço poupança, eu discuto aquilo que é melhor para mim, para os meus filhos e para o país. É isso que nos exige o foco no interesse da criança. É assim que devem pensar também os empresariados. É esta a responsabilidade que está fixada na Constituição. A liberdade de expressão comercial, acho que ela indica um esforço do empresariado, dos publicitários e também dos empresários da radiodifusão de apresentar os seus interesses como os interesses amparados pela Constituição. Acho e costumo dizer que indica um passo civilizatório, um avanço no debate. Então, ao invés de ostentarem apenas riqueza e poderio econômico, esse empresariado tem tentado defender os seus interesses vinculados à Constituição. Acho que isso indica, de alguma forma, um avanço no debate, e o processo de discussão pública exige que a economia não colonize o direito. Isso significa, não é porque eu sou rico que eu posso tudo. O direito estabelece limites, e o limite estabelecido agora é que o empresariado ingresse na discussão defendendo direitos constitucionais. Então a liberdade de expressão comercial acho que revela esse esforço, essa disposição do empresariado em tratar publicamente de temas que até o momento no país, como a radiodifusão, foram tratados nos bastidores do poder, com um lobby dirigido ao Congresso. Isso me parece já um passo civilizatório. No entanto, liberdade de expressão comercial, a rigor, não é e nem nunca será um direito fundamental, sobretudo quando relacionada ao interesse da criança. A criança, e aqui falamos de direitos constitucionais, exige uma atenção prioritária do Estado, da sociedade, da família, e a liberdade de expressão comercial pretende concorrer com essa atenção prioritária que só a criança, nos termos da Constituição, pode ter. Costumo dizer que a criança é, assim, o epicentro, o direito que exige coalizão de todos os demais. Então é preciso começar, e isso invoca a capacidade, a criatividade dos publicitários, é preciso começar a pensar na liberdade de expressão comercial a partir da criança, e não o inverso. Quando a gente pensa na criança, que exige proteção, que exige cuidados e atenção prioritária, não se pode admitir essa história de liberdade de expressão comercial como um prejuízo aos seus interesses, ou só pode reconhecê-la como um engodo. E tenho certeza que não é essa a pretensão do empresariado responsável desse país.
Entre as limitações que se pode admitir que a legislação autoriza para a divulgação de publicidade audiovisual está a classificação indicativa. A classificação indicativa é um meio legal de oferecer uma medida, uma política pública, um dispositivo, né, um mecanismo à disposição dos pais para que eles selecionem melhor todo o conteúdo, toda a publicidade, toda a propaganda, toda a programação que é recebida pela TV. Então, a classificação indicativa é o famoso controle que não é censura. Toda censura é controle, mas nem todo controle é censura. Há controles que são democráticos. E o limite horário que a classificação indicativa estabelece, oferece às televisões e à sociedade, também pode se pensar para a publicidade. A classificação não alcança a publicidade, mas por um ato que se produziu, por uma limitação que se produziu. Não há restrições na Constituição e na legislação de que a classificação indicativa não se estenda à publicidade. Por isso é parte do debate a limitação horária, adotada por alguns países. Então, como não se pode, hoje, identificar quem está assistindo televisão, é preciso esclarecer, aquele que emite, a emissora, não sabe quem está na frente da televisão, mas sabe sim quais são os horários em que provavelmente estará crianças ou estarão um maior número de pessoas, um maior número de crianças assistindo aquela programação. Por isso que há limitações horárias. Presume-se que das 8 horas da manhã às 20 horas, há um maior número de crianças assistindo a programação. E por isso, nesse período, não se pode exibir conteúdo, programação considerada inadequada para menores de 10, 12 anos. Esse é um ponto importante para refletir sobre limites à veiculação de conteúdo pela TV, incluindo a publicidade. A limitação horária foi adotada por alguns países. Espero eu que a TV digital, o advento da TV digital, nos traga outros dispositivos, que nos permita, mais uma vez, impedir ou vedar os pais, aí sim, os pais podendo limitar o acesso a determinados conteúdos, incluindo publicidade. Como os empresários já sabem que essa limitação estará disponível muito em breve, estão, como eu disse há pouco, introduzindo a publicidade na própria programação, o famoso merchandising. A publicidade é parte do conteúdo do desenho assistido. Essa é uma tendência que já revela a novidade da TV digital e os mecanismos de controle que serão oferecidos aos pais. É preciso refletir sobre limites, sempre pensando no empoderamento dos pais, na maior autonomia dos pais em decidir por aquilo que seus filhos veem. Então, o ponto é a proteção da criança e o segundo ponto é como empoderar os pais, dar condições aos pais de proteger os seus filhos. Não é uma atitude paternalista do Estado, é uma atitude responsável de permitir aos pais que escolham aquilo que é melhor para os seus próprios filhos. Essa é também uma característica da infância, essa incapacidade de conter ou de postergar a satisfação. O adulto que não tem dinheiro para comprar uma casa própria planeja pelos próximos 10 anos. A criança, que quer um pirulito, começa a pedir hoje e vai pedir até o momento em que você compre para ela. A criança, o que distingue a infância do mundo adulto, entre outras coisas, é essa capacidade de protelar o desejo. Eu controlo, eu submeto os meus impulsos a algumas regras. A publicidade não só reconhece esse limite da infância, como perverte essa relação, estimula ostensivamente essa incapacidade da criança de conter o seu desejo. Então a publicidade ostensiva dirigida à criança acaba produzindo não só um prejuízo à sua formação, que não ajuda a controlar, a limitar os seus próprios impulsos, mas também, além disso, do prejuízo à criança, acaba prejudicando a comunicação entre os pais. Porque os pais têm que saber lidar com essa incapacidade da criança de conter os seus próprios desejos ou de postergar sua satisfação. Mas estar o tempo todo como pai sujeito a essa publicidade é colocar um pouco a criança contra os próprios pais, como se os pais fossem aqueles que negassem o desejo. Essa talvez seja uma relação que a psicanálise possa explorar ou que a psicologia nos dê resposta. Mas esse estímulo desenfreado aos desejos acaba colocando os pais sempre como vilões, como aqueles que suprimem não só o desejo, mas a capacidade de realizá-los. Os pais são aqueles que não ouvem, ou quando ouvem, ouvem para dizer não. Essa pode ser uma violência que venha a ter consequências mais drásticas daqui a alguns anos.
Então, essa relação é necessário investigar. O quanto a publicidade estimulando a incontenção dos desejos coloca os pais como vilões ou como aqueles que oprimem a realização desses mesmos desejos. A publicidade é uma intervenção externa. São os publicitários que estão determinando aquilo que a família deve discutir, deve desejar, deve brigar por quais razões. Então, como não há conexão entre o ambiente familiar e a publicidade, é sempre uma invasão, ela é necessariamente invasiva, indutiva, eu não vejo como ela pode ajudar. A não ser, e aqui é sempre o modo bom de ver os problemas, é discutindo, sobretudo, essa incapacidade das crianças, ou discutindo com as crianças o quanto a televisão pode ser invasiva. Então é um olhar positivo sobre aquilo que nos parece negativo. Como é que ela pode ser vantajosa? Educando a criança para a mídia, dizendo, olha filho, veja só como essa propaganda sugere que você é um incapaz de conversar com seu pai. Veja só como essa publicidade nos considera todos imbecis e sujeitos àquilo que eles nos oferecem. Então, talvez seja a maior vantagem, é olhar para um cenário devastado pelos interesses comerciais e dizer, bom, daí dá para nascer alguma coisa, a flor que surge do asfalto.